A perda do Tom Veiga, o intérprete do Louro José, ainda mexe, gente, com o Brasil inteiro. E a esposa, né, ou ex-esposa do Tom Veiga, a Alessandra Veiga, que estava até para se casar com ele de novo, tem divulgado vários vídeos, gente, vários vídeos, em uma página que foi criada para lembrar a memória do Tom Veiga, o intérprete do Louro José. A gente vai mostrar alguns desses vídeos, tem um mais emocionante que o outro. Um deles é esse aqui que você vai ver agora, que tá o Tom Veiga e a Alessandra durante o Rock in Rio, aparentemente, ou em outro show, mas aparenta ser o Rock in Rio. E eles estão aí vivendo esse momento romântico. São vídeos aí inéditos para o grande público, que ninguém tinha visto ainda. Vamos mostrar para você. Mas antes, eu sempre lembro, prazer, eu sou o Fernando Borges. Esse aqui é o TV News no ar. Se você não conhece o nosso programa, olha só como é fácil você se inscrever. Basta você clicar no famoso botãozão, o botãozão vermelho de inscreva-se, ativar aí o sininho para estar sempre recebendo as nossas notificações em tempo real. E claro, clica no joinha, clica no ok, é fácil, é simples e nos ajuda bastante aqui no YouTube. Lembrando, você pode também me seguir lá no Instagram, que é o arroba jornalista Fernando Borges. Tem muita coisa bacana para você, além, claro, de dizer o seu nome, a cidade de onde você está falando. Já havia mostrado aqui para vocês, né, gente? Esse vídeo da Alessandra e do Tom, né? Nesse evento que aparentemente é o Rock in Rio, não está escrito aqui, mas pela estrutura montada é muito semelhante ao Rock in Rio. Mas tem outros vídeos aqui que são bem legais. A gente vê esse aqui tem áudio, vou colocar para vocês. Eu também vou. Aí você vendo o Tom Veiga com os amigos, uma pessoa realmente muito querida, o intérprete do papagaio Louro José, que durante mais de 20 anos ficou com Ana Maria Braga. Lembrando que a família criou essa página chamada Tom Veiga Memory, para lembrar grandes momentos do Tom. Vamos ver esse vídeo. Colocou era de Deus. Mas o seu Francisco de Assis, Esse é a tua igreja, ele não sabe nem o que está falando. Eu tenho medo da tua igreja. Mas você tem Eu vou razão. voltar pra mim, eu não gostei da sua. Você volta aqui, Sem volta ter pra mim. amiga. Vê como faz, vê como faz. Se encarnar, ele vai explicar, desce o mundo. Será que eu encarno o papagaio de novo? Mas eu acho que E esse você outro vai. bicho, urubu, Você vai encarnar o corvo? Sei lá, viado, de repente. Mas, o corvo, José. Corvo, José, pra tomar as cachaças. Sei lá, uma gazela, um viadinho, uma coisa assim mais feliz, mais saltitante. Você não gosta nada, eu. Vemos aí ele com um amigo, que é o André Catena, tá marcado aqui. Um imitando o Silvio Santos, o outro imitando o Louro José, né? O Tom, claro, imitando o papagaio, que ele ficou conhecido durante muitos anos. Como eu disse, são muitos vídeos, gente, emocionantes. A gente fica aqui um tempão, porque realmente são muito legais. Aqui, olha só, ele realizou o sonho indo acontecer, conhecer o Louco por Carros. Vamos ver se tem som. Ai, que bonitinho. Pessoa que tem bastante fãs também tem fã, né, amor? É fã de alguém, né? Aí ele com a família conhecendo esses carros. São vários vídeos realmente inéditos, fotos em que o Tom Veiga aí ao lado da Alessandra. Lembrando que ele havia se separado recentemente. Numa festa fizeram uma bolinha, uma bola, né? Uma bexiga no formato de Louro José. Muitos momentos bacanas. Em família, é isso, claro, o que fica aqui pra gente, que vai sempre lembrar do trabalho do Louro José e do Tom Veiga, né? Fazendo esse personagem que ficou tão famoso na história da TV.
É isso, gente. Muito obrigado. Te encontro na próxima conexão do TV News no ar. Até lá. Tchau, tchau.